Você promete diante de Deus e das testemunhas receber a Cálida como sua legítima esposa para viver com ela, conforme foi ordenado por Deus e que você ouviu aqui nesta noite. Estabelecer essa instituição do casamento, respeitando essa mulher, prometendo amá-la, honrá-la, consolá-la, protegê-la nas maiores dificuldades, na enfermidade, na saúde, na prosperidade, nas adversidades, e ser fiel a ela enquanto você viver? Eu prometo. Ele está animado, irmãos. Cálida, você promete diante de Deus e dessas testemunhas aqui presente, receber a Pedro como seu legítimo esposo, promete viver com ele conforme foi ordenado por Deus, e o que você ouviu aqui nesta noite, que a instituição do casamento é algo sério, que é estabelecido por Deus, você promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo, cuidar dele, na enfermidade, na saúde, na prosperidade, na adversidade, e ser fiel a ele enquanto você viver? Eu prometo. Ela está mais animada, irmão. Eles trouxeram algo, irmãos, para todas as testemunhas aqui presentes, que é o símbolo de uma comunhão que eles vão fazer perante toda a sociedade. Under the surface, all of the things I couldn't see. Out on the edge of clarity, calling the curtain, felt in the whisper of a tree. Carried inside a memory. Oh,
looking up, it's written in the sky.